Thank you.
Thank you.
Vamos!
Boa, Tiago! Ah, é esse? Vamos! Ganha no ar, ganha no ar! Ganha no ar! Taca a bola, taca a bola! Já foi, já foi, já foi! Já foi! Vamos, equipa! E aí? Eu tô feliz nesse momento. É gol, uma bola tá lá dentro. Eu tô feliz nesse momento. Olha-se muito para lá. Bom dia!
Vai!
Calma, Lizinho. Calma. Não mata pra ali.
Vamos! Aí também joga as bolas cá fora, aí. Ah, Zé, entra lá! Aí é? Vai pra bola, vai pra bola, ataca a bola! Vai, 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 vai! Vai do cheiro, vai do cheiro, vai do cheiro! Vai do cheiro! Vai, bora, bora, pega! Vai, bora, bora, encosta, vamos! Ah! Ganha a torre, ganha a torre! Ganha a torre, ganha a torre! Ganha a torre, ganha a torre! Ganha a torre! Só bate pro lado! Aí, apoia, apoia, apoia! Aí, vai, vamos! Agora não passou. É pauzinho por hoje nas costas, para os seus lados iguais. Vida. Zé, pega a bola, Zé. Confiança, Zé. Vamos, Zé. Agora vai. Vamos, Zé. Confiança, vamos. Vamos lá falar, falem, falem! Olha só, você, entra lá! Deixa eu passar a frente! Aí! Tá gritando que dá tempo, mas já tá! Beleza! Vamos, Zé, pega na bola, vamos, vamos! Vai, guarda-redes, anda, guarda-redes, vamos! Bora, pá! Vai, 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 vai. Vamos lá, vamos lá!
E 2 minutos para substituir o cheiro para o amarelo do miúdo da campanha. No mínimo era simples, estúpido. Para ser sem uma cabeça de frente. Vocês vão lá? Vamos. Olha, eu dei-te as chaves. Olha, Guga! Olha,
bola assim. Agora pode entrar.